disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender e encarar numa boa. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e os abraços e pra machucar quem entrou comigo. Dizia em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, que na página de amigo. Vai, como é que posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela? Eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e os abraços e pra machucar ainda brigou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigo. Como é que posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, existe aqui comigo tudo dela? Eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. E o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Oh, oh, ainda vive em mim. Gracias.